Assistir o filme A Volta da Dupla Dinâmica, Batman e Robin, cara, foi uma experiência muito interessante. A gente, Andresa, eu acho que lembrou um pouco do que ela assistiu em YouTube, em reprises, e eu vivi um pouco daquilo que eu estava assistindo, que eu assisti sempre quando eu era muito criança e que aparecia também em reprises, é claro, mas foi muito interessante ver o Batman e Robin numa roupagem totalmente diferente do que a gente está vendo hoje. Muito engraçado. O que eu posso dizer para vocês é que o filme, que o desenho A Volta da Dupla Dinâmica, é uma grande homenagem. Eles fizeram uma grande homenagem a Adam West, Burt Ward e toda aquela galera que fez o filme na época. Foi lindo. Eu achei maravilhoso, engraçado. As pessoas riam bastante. Eu não vou contar muito do filme porque tem uns plot twists lá muito massa, cara. Eu só posso dizer que todo mundo que fez parte do filme, da série daquela época, foi homenageado de alguma forma. De alguma forma a galera foi homenageada, apareceu em algum momento. Foi muito interessante. Eu recomendo, quando sair o DVD aí, vocês possam comprar. É isso aí, gente. Foi muito bacana. É muito engraçado. Vocês vão gostar muito. É uma linguagem bem antiga. Bem antiga, piadas mesmo. Piadas fora assim, do nosso tempo, né? Mas é muito. É engraçado por isso, porque é diferente. Engraçado é que a falta de graça das piadas é que fica muito engraçado. Não, na verdade tem graça porque é diferente do que a gente fala hoje. Inocente, aí né? Por isso que tem graça. Chega... E fora que assim, que traz lições morais. Aí fica engraçado também por causa disso. Vejam, vejam, assistam, que vocês vão gostar. Beleza? Isso aqui foi Nerdesaria contando um pouco da história do que a gente viu hoje em Batman, A Volta da Dupla Dinâmica.